amigos do canal. Dia de semana para relaxar. Vamos lá, dá uma pescadinha. O sol tá alto, mas já são quase 5 horas da tarde. Maré do canal vazando. Água boa, hein? Vamos ver o que que sai aí hoje, ó. Ó a água como tá, ó. Vamos lá? Vamos ver o que que sai aí hoje? Pesqueiro da cordinha. Vamos lá, só pra brincar. Pescaria pra cá, não ficou olhando pra lá não, hein? Não, tem que pôr, de repente tem uma lancha aí. Leva o material. Aí. Onde? Tá bem mais. Mas não é não, é roubá-lo mesmo. É. Dá uma brigada lá. Não é toda hora não, hein? Mas saiu grande. Aí, velho. Olha elezinho aí, ó. É, mas não é tão pequeno, não. Ó. Falei até pro amigo aqui, né? Toda hora que escapa, não. Aí, ó. E olha como engoliu. Ih, rapaz, tá até, vou até soltar logo. Tá sangrando aqui. E gordo, hein? Fazer até um testezinho aqui. Ô, oh, rapaz, pegou feio, hein? Como é que eu não trouxe o material pra botar dentro, não? Pegou feio, rapaziada. Bom, saiu. Saiu, vai pra vida logo, ó. Tá até sangrando, ó. Tem hora que ele pega assim. Eu ia até medir o tamanho dele na régua. Mas eu nem vou medir porque machucou ele todinho. Então, amigos, vamos ver agora, hein? Agora é pra briga, hein? Ó, vamos botar na régua dessa vez, hein? Mas igual o amigo ali, ó, o cara me pescou, dá do lado dele. Ele sei que o Pedro bebe, então, Pedro bebe nenhuma. Falou que foi embora junto, eu falei, tá doido pra tirar o Pedro meu. Ó, oh. E foi pra vida, saiu, já foi, tá. Esse ótimo. Tinha 30, mais de 30. Mais de 30, né? Aí, já chegou indo pra vida, vai empurrar. Muito roubado, hein? Ó, oh, tá de boca aberta. É jogar e tirar. Cuidado sem jogar. Joga reto, não, joga assim, ó. Joga assim. Tá aumentando, hein? Ó. A gente tá com fome, mano. Saiu daí, bateu aqui, ó. Vamos botar a régua pra funcionar. É muito roubado, hein? Turma, tá curioso para saber o tamanho, ó. Tá aqui, ó. A régua, ó. Como é que ele vai molhar tudo? 28 aqui, ó. É na régua, ó.
Ó. 28, vai pra vida. Vai pra vida. 28. Na régua, hein? Ó, sistemazinho da Ushot. A gente vem brincar, é isso. O robalo tá aí de boca aberta. Tá num tamanhozinho bom. Trouxe a régua pra medir. Vamos medir alguns robalos aqui hoje. Ó, ele jogou o camarãozinho matador. Não é? Tá entrando a tarde, duvido. Senhores, é toda hora, ó. Hoje, camarãozinho não falha. Vem ele aqui, ó. E dessa vez com direito à régua. Sem reclamação. Ó. É um robalo atrás do outro. Não vou nem medir esse aqui, que a gente já vê que tá pequeno. Muito. Sisteminha da Ushot, pegando muito. Vai pra vida, ó. Muito robalinho. Vamos ver se sai o grande aí para fazer uma medida maneira. Agora você vê, né? Pode arremessar assim. Pode arremessar? Assim. Pô, isso aí que tem que ver. Ah, trocou? Botei mais. Agora vai. Bateu? Olha a batida, já encerrando, hein? Ó. Vem, vem. Você escapou uma vez só. Cara de graçainha, cara. Vamos ver o que que tá vindo aqui, ó. Finalzinho de festa, hein? Foi 47 chegar, ó. Tá fazendo força, hein, cara? Não acredito, cara. Mais umzinho. Não, vai, não vou nem medir, né? Na régua, porque... Esse aqui é pequeno mesmo. Vai pra vida? Já foi. Foi. É, vamos nessa. Finalzinho de festa, estão aparecendo. Pode ser que o grande esteja aí, hein? Tô falando que eu vou matar esse peixe aí. Tá duas vezes. Bateu, perdi, bateu de novo. Esse peixe vai estar tá aí mais tarde. Ó, como é que o bicho tá aí agora, rapaz? Aí quem chegou aqui, ó. Vai pegar o peixe aqui. Pirumbeba, só de 2 quilos. Pirumbeba? Vem de fundo. Isso. Aí, ó. Camarão, ó. Camarão, peixe frango. Camarão. O Marquinhos chegou aqui agora, a gente já tá aqui parando, que a maré tá enchendo aí. Amigos do canal, ó, brincadeirazinha aqui rápida, camarãozinho artificial, sistemazinho do Ushot, materialzinho de sempre, luminetezinho Shimano, vara Viper, ó, maré parou de vazar, começou a encher, mudou totalmente a pescaria, mas vamos continuar aí, mas já me despedindo de vocês aí, mas às vezes vamos dar para tentar mais alguma coisa aí, vamos ver. Bom, agora é encerrando mesmo. Maré tá enchendo, peixe parou. Marquinhos aí, ó. Ainda tá pegando roubalo no camarão morto, né, mano? Tem um robalinho aqui.
600 gramas. Vídeo curtinho, sistema Dolshot. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até a próxima.